outra vítima da violência desse país. O Sandro é um professor. Imagina aquelas figuras, ele mora numa cidade pequena, Pombal, lá na Zona da Mata de Pernambuco. Pensa naquelas pessoas boa gente. Aquelas pessoas que você tem prazer de conversar, pessoa carismática, que sempre tem uma palavra de otimismo, uma palavra de incentivo para te dar. Assim, segundo os amigos e os parentes, era Sandro. O Sandro tem 35 anos, há 10 anos morava no mesmo local. Era conhecido pelo nome, por todos os vizinhos do bairro. E ele estava sumido desde o dia 26 de junho. Vem para mim, por favor. Quando se dão conta que o professor estava desaparecido, entram na casa dele. A primeira coisa que você faz é o quê? Vai na casa da pessoa. Se ela já está desaparecida há algum tempo, se você tem intimidade com ela, você vai tentar entrar na casa, concorda? Você faz uma busca, vê vestígios, uma pessoa que você algum gosta. Sinal, vê se alguém entrou, algum sinal de violência. Você faz uma vistoria na casa. Pois bem, Percy. Quando entram na casa, infelizmente, haviam manchas de sangue espalhadas por tudo quanto é lado. Só que ele teria sido torturado em casa e morto a vários quilômetros do local. Após torturarem e matarem o professor querido Sandro, os assassinos botaram fogo no carro para que não sobrasse absolutamente nenhum vestígio. Acompanhe comigo a reportagem inédita. Sandro Cipriano Pereira, de 35 anos, era professor. Ele morava nessa casa em Pombos, na Zona da Mata do estado. Os moradores estão assustados com a morte do vizinho, que há mais de 10 anos vivia no local. Eu conversava com todo mundo, não tinha essa coisa de distinguir qualquer pessoa. Qualquer pessoa chegava, conversava com ele, precisando de uma ajuda. Ele sempre ajudava, era uma pessoa querida aqui na cidade. Sandro foi visto pela última vez na quarta-feira da semana passada. No dia seguinte, amigos do professor estranharam o fato dele não atender ligações nem responder mensagens. Eles estiveram na casa da vítima e perceberam que o imóvel estava revirado. Na garagem foram encontradas manchas de sangue. O corpo da vítima foi encontrado com sinais de tortura na zona rural do município. A gente ficou mais chocada ainda, né? Porque a gente, eu mesmo vi ele na quarta-feira, cantando, alegre, tudinho, né? E depois veio ele numa situação que a gente... Há quanto tempo a senhora é vizinha dele aqui na rua? Olha, eu faz 16 anos que eu moro aqui. Ele faz mais ou menos uns 10 que ele estava morando aqui. Segundo a perícia do Instituto de Criminalística, o professor foi assassinado a tiros. O carro dele também foi encontrado. O veículo estava completamente carbonizado. Em nota, a Polícia Civil informou que o caso já está sendo investigado. A delegada responsável pela ocorrência só vai se pronunciar depois que o inquérito for finalizado. A morte do professor deixou os moradores de Pombos ainda mais assustados com a violência. Mais assustado e comoveu, né? A gente ficou comovido com a morte do professor, né? Querendo resposta e a gente não encontra.